What? Meu Deus! Uou! Oh my God! Hey! Save hoje! Suma! What the? What is? Oi! No way! Hey! Isso, como eles estão dançando? Que zica! Meu Deus do céu! Come to Brazil! Come to Brazil! Actually, Brazil came to you! Brasil, Brasil! Someone speak Portuguese? Meu Deus, o cara desmontou! Hey! Aplique as bandeiras que coincidam com o código da porta. Okay, yeah. I think we have to comunicar. We have to communicate. We have the door by clicking the flags that match the door. Okay. Listen up. This is a puzzle. We have the password here, and you guys have the flags. You need to press specific flags. Yeah. What? A primeira. A primeira bandeira. A primeira bandeira é K. A primeira bandeira é K? K. K. A primeira bandeira é K, tranquilos. Eu traduzo português. Oi, amigo. Eu intento falar português. Que tá fazendo, mano? O carnaval masculino, mira. Ei, calma lá. Que isso? Forever, tá maluco, mano? Ok, a última bandeira é T. T. T de tatu. The B flag. No, T. T. No. T. Eu sou um menino, eu como na maçã. Oh, raio! Oh, meu Deus.